foda-se. E ai noias, beleza? Bom, em primeiro lugar, já quero agradecer a todos que mandaram mensagens positivas. Agradecer a todos que se preocuparam comigo. Eu não esperava tudo isso de vocês. Juro que não esperava tanta consideração assim por mim. É impossível dizer em palavras o que sinto por todos vocês. Eu pensei que eu estava sozinho, mas eu me enganei. Eu tenho o amor de vocês, que já é o suficiente. Isso me dá ânimo para continuar o canal e seguir em frente. E as metas que quero chegar, não sei o que dizer para agradecer vocês. Vocês são incríveis. Se não fossem vocês, inscritos, amigos youtubers e minha família no Wildcraft, não sei se conseguiria voltar assim. É isso, galera, sem palavras. Vocês são pessoas incríveis. Mas deixe eu explicar o que aconteceu e o porquê daquele post na comunidade. Eu tive problemas familiares, problemas nos quais me deixaram muito mal e abatido. Quem teve problema familiar, sabe do que estou dizendo. Eu prefiro não entrar em muitos detalhes. Minha mãe e irmã tiveram uma briga feia por motivos pessoais, que quase se resultou em um adeus para sempre, mas graças a Deus elas conseguiram conversar e se acertarem de novo, e finalmente resolvendo suas diferenças, e graças a Deus estão bem e juntas de novo. Galera, é só isso mesmo. Eu estou ótimo. O apoio de vocês todos me ajudou bastante. Eu consegui me levantar não só por Deus, e sim por vocês também, que estão juntos comigo nos momentos ruins. Vou aproveitar para agradecer aos 700 inscritos. É, galera, estamos chegando perto de 1k, logo logo vamos alcançar. É isso, meus queridos noias. Eu estou bem, vamos que vamos, que eu tô de volta. Agradeço a todos pelo carinho que tiveram comigo. O short em poucas horas tinha mais de 50 comentários de apoio. É inexplicável o quanto eu amo vocês. Bom, então, nós, é isso. Esse foi o vídeo, espero que tenha gostado. Se não é inscrito, se inscrevam no canal, deixe seu like, ative as notificações e compartilhe com seus amigos. Até a próxima, meu povo. The